Aquele velho ditado. Nunca conheça seus heróis. Bom, eu conheci. E foi incrível! Os Avengers eram tudo o que eu esperava. Olá, São Francisco! Thor, Tony, deem uma olhada. Prontamente. Vem comigo. Ficou me esperando? Ah, é, claro. Vou deixar você chegar em mim. Opa! Agora isso ficou bem mais interessante. Vamos acabar logo com isso. Não? Vai, vai, vai! Tenham menos pessoas amadas aqui! Enviem reforços! Você não é digno. Tony, Thor, qual a situação de vocês? Temos mortais presos e muitos vizinhos irritados e armados. Acabei de pegar um ônibus. Acho que eu devia ter tomado um café da manhã mais reforçado. Thor, obrigado pela ajuda. Tem civis presos atrás dessas barricadas. Entendido. Fica atrás de mim. Eu lido com eles. Vamos te ajudar, Thor. Isso vai ser divertido. Thor, com quem estamos lidando aqui? Eles não se apresentaram. Espera aí, essas armas são da S.H.I.E.L.D. Vou colocar a comandante Hill na linha. Nat, qual a sua situação? Cap, escolheram um dia de hoje de propósito. Concordo, Bruce. Vou ficar no Quimera até descobrirmos o que está acontecendo. Me ajuda! Fiquem calmos, estoura caminho. Alvo, pessoal. Bateu, Deus! Opa, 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 Deus do trovão! Quem disse que só você podia se divertir? Está admirado? Ui, que metido! Assim que eu gosto. Aí vai! Escudos. Curioso. Eu ainda não acabei, está? Ei, voltem aqui! Acabei de confirmar. Um comboio da S.H.I.E.L.D. foi roubado hoje de manhã. Isso é um dos relatórios matinais do Fury que eu nunca leio? Fala, é. Tony, essas coisas são importantes. Tá bom, que seja. Foguetes pulsares? Que ótimo que o Fury guardou isso tudo no mesmo lugar. Esses foguetes estão causando muito dano. É, eu sei. Fui eu que fiz esses negócios. Cap, temos que proteger o Cristal Terrigen. Se aquilo for atingido... Já estou cuidando disso. O Terrigen está indo para a câmara do reator agora. Fiquem atrás da cobertura. Tá bom. Qual desses figurantes de filme ruim atirou em mim? Avengers, o comboio está carregando protótipos secretos da S.H.I.E.L.D. Fury está levantando a lista completa. Hill, como vai a gata? Fala pro Fury que eu adoro ser atingido pelas minhas próprias armas. Vou manter vocês atualizados. E a Gozo está bem. Achei que você nunca tinha prestado atenção nessa parte. Acho que já era para esses idiotas terem caído fora daqui. Estou com a sensação de que estão distraindo a gente. Tem mais alguma coisa acontecendo aqui. Opa! Quem teve a ideia genial de colocar forretas nos caminhões da S.H.I.E.L.D.? Tony? Ah, é. Fui eu.